Olá, amigos do programa Cá Entre Nós. Nós estamos dando uma passadinha aqui na Savão de Angelina, que fica pertinho do solar, onde normalmente a gente grava. Damos uma chegadinha aqui, colhemos algumas pimentinhas, sempre é bom. Bom, gente, é o seguinte, o tema do programa de hoje é empreendedorismo, só que assim, em áreas bem diferentes, em áreas bem especiais e específicas. A gente começa conversando com o Maico do Canto, que é um químico formado pela Liberato, e que resolveu empreender na área da perfumaria, tanto de ambientes, como também a perfumaria pessoal. A sua marca própria também você pode ter na forma de perfume, sabia? Aí depois a gente conversa com o empreendedor na área de tecnologia, Hélio Barcelos, que mostra pra gente que é possível sim ter energias renováveis na nossa casa e economizar na conta de luz. Quem não quer, né? Bom, gente, fique ligado então, fique comigo, começando mais um Cá Entre Nós. Então, amigos do programa Cá Entre Nós, começando o Cá hoje com o Maico do Canto, que é um empreendedor que desde 2013 tem a empresa Molté de perfumaria. E o Maico tem uma história bem interessante, porque ele é filho de Novo Hamburgo e começou toda essa história com a química, fazendo química no Liberato. Então, para te ver como a química realmente dá vazão a muitos projetos. E um dos projetos mais bacanas que eu encontrei aqui no Vale dos Sinos é justamente esse da perfumaria, de perfumar ambientes e também criar identidades pessoais. Então, Maico, eu queria que tu me contasse primeiro dessa trajetória, né, rapidinho, só pra gente ter uma ideia, de como é que é empreender numa área que é tão específica como a da perfumaria. Tudo bem contigo? Boa tarde, então. Essa área, assim, da perfumaria aqui no Rio Grande do Sul é uma área que está em expansão. Não temos muitas empresas que apostam em aromaterapia em si, mas o mercado em si está em amplo crescimento, né? Era uma área bem centralizada antes, São Paulo e Rio, e também com um aporte sempre do exterior, assim, né? Então nós trabalhávamos na parte química em indústria mais tradicionais. Trabalhei inclusive aqui em Novo Hamburgo, na Tintas Kirin, né? Trabalhei por alguns anos ali e depois fui conhecer essa parte de aromaterapia numa casa de fragrâncias de Porto Alegre, né? Hoje ela não trabalha mais, mas ao entrar no ramo da perfumaria, da aromaterapia, eu me apaixonei, achei uma área bem diferenciada, assim, né? Que permite ao perfumista e também a quem ajuda a fazer as composições trabalhar com bastante criatividade, né, com muito aporte técnico também, para conseguir fazer e chegar nos resultados que a gente chega, de aromas diferenciados, que tenham uma boa fixação no ambiente, né, e que tragam algum encantamento para aquele ambiente que utiliza os nossos serviços, né. A Molté, ela tem praticamente 4 anos, né? É isso. E eu queria que tu me falasse um pouquinho dessas novidades que agora tem em tendências de perfumes, né? Por exemplo, tu me falou que agora tem perfumes, por exemplo, de bons fluidos para final de ano. Como é que é essa linha e o que que significa Molté em francês? O Molté, ele é derivado da palavra mood, que significa gaivota, né? Foi uma inspiração que a gente teve através de um filme que eu assisti, né, do Fernão Capello Gaivota. Até recomendo pro pessoal que esteja buscando algum filme assim de referência na parte de aprimoramento pessoal, é bem interessante, né. Então a nossa empresa, assim, ela busca sempre trazer através dos produtos um bem-estar para os clientes, né. O que que a gente trabalha? Essa linha, por exemplo, de final de ano, ela traz aromas que vão influenciar psicologicamente aqueles clientes para aqueles sentimentos que a gente está desejando nos rótulos. Por exemplo, esse aqui é o sucesso. Então, dentro do nosso spray sucesso para ambiente,
a gente coloca aromas como chá verde, limão e lima da Pérsia. São o quê? São aromas que vão fazer a energização daquele ambiente, trazendo abertura para ideias novas. Então, lojas que usarem eles vão estar propícias a estimularem os negócios. Interessante. É. Interessante que tem isso, né? Tem a questão da aromaterapia. O que, que é aromaterapia? Tu podia dar uma explicadinha pra gente aqui? Aromaterapia é uma técnica utilizada de tratamento de sintomas psicológicos através dos aromas. Assim como a gente tem a cromoterapia, que também trabalha com cores e tal, a aromaterapia busca, na essência dos aromas, nos estudos que são feitos através das suas formulações químicas e também das características locais onde são plantadas aqueles aromas. Por exemplo, existe um tratamento para ansiedade que é feito e também para distúrbios de pessoas que têm assim, dificuldade de tomar decisões, que são, é implementado uma planta de uma árvore que ela cresce exatamente e é plantado em locais de curvas de estrada. Porque naquele momento ali a pessoa tem que tomar uma decisão e ela está tensa. Então aquela planta que está plantada ali acaba absorvendo aquela energia e, segundo os estudos, né, ela tem um impacto positivo no tratamento daqueles sintomas. Pessoas que têm dificuldade de tomar aquela decisão e tal, assim como a camomila, é calmante, né? Então esses estudos estão sendo desenvolvidos ainda, mas estão encaminhando para que eles tenham certo efeito sobre esses tratamentos, né? Tu trabalhas, por exemplo, assim, com ambientação, porque eu acho que faz parte da ambientação, não é só a decoração, né? Tu trabalha também com a identidade de empreendimentos. Eu te conheci através do Eduardo lá do Raca, né? No Raca, tu tem uma maquininha, na verdade, uma aparelhagem, um aparato que fica na entrada do Raca. Eu queria que tu explicasse um pouquinho como é que funciona. Ele tem uma quantidade certa que ele deve estar soltando na atmosfera, isso, né? Essa máquina a gente trabalha para empreendimentos comerciais. Ela é uma máquina que fica ligada na tomada, né? Ela fica sempre largando aroma através de ventilação, não trabalha com aquecimento, né? Através de ventilação, e ela pode trabalhar de 8 até 12 horas por dia ou na noite, né? Com a identidade olfativa, ou seja, o cliente vai escolher qual aroma que ele quer para aromatizar aquele ambiente dele, seja um hall de entrada de uma danceteria, como é o Raca, seja um consultório. Ele pode ser aplicado em qualquer ambiente. Nós trabalhamos com duas máquinas, uma máquina faz 120 metros quadrados e a outra máquina faz 60 metros quadrados. Então, através dela, ligou na tomada, funciona 8 horas ininterruptas e ela usa uma recarga de gel, que é um gel especial para aromatização. Esse gel, ele tem uma duração de até 2 meses, sem recarga. Ligou na tomada, dura 2 meses. Somente após esses 2 meses, tu vai fazer uma recarga desse gel, que vai voltar a ter a propriedade aromática dele. Ah, interessante. E também tem o desenvolvimento de fragrâncias exclusivas, quer dizer que a gente pode ter um aroma, né, associado ou à nossa marca, né, no caso de empresas ou empreendedores, ou se não, um aroma realmente com o nome da pessoa, né, um aroma próprio. Como é que é feito isso? Por exemplo, aqui a gente tem o aroma da Molté, que é um aroma mais cítrico e masculino. E também está acondicionado em um frasco âmbar, que também, por evitar, eu acho, a transformação, né, através da luz, de alteração, vamos dizer, de aroma. Como é que a gente chega a um aroma pessoal ou intransferível, assim, como esse da Molté? Bom... A questão de desenvolver um aroma específico para um perfume pessoal com a marca do cliente, a gente desenvolve através de entrevistas com o cliente, onde a gente vai fazer um estudo sobre perfumes que ele já utilizou, aromas que ele já gosta, ou se não algum aroma que ele sentiu numa viagem, num restaurante, alguma coisa assim, porque também a gente utiliza diversas fontes de matérias-primas, como flores, frutas, ervas, e também alguns aromas são derivados de mais gourmet mesmo, né? Então, a gente faz uma entrevista com o cliente, vê as referências que ele tem para perfume, algumas marcas já conhecidas também, e a partir disso a gente vai montando um briefing para poder desenvolver esse aroma bem específico do cliente. Desenvolvemos amostras e o cliente vai testando.
até a gente chegar no resultado final, que é um aroma exclusivo, por exemplo, da Karina, se ela quiser fazer o dela, né? Que vai na embalagem que ela escolher. A gente tem diversos tipos de embalagem, pode ser produzido, utilizando a tua logomarca, o teu nome na frente e tal, ou o nome da empresa em si na frente, né? E já vai fazer uma boa divulgação para a marca em si, né? Vamos largar um pouquinho no ar agora, então, do sucesso, para a gente sentir o sucesso. É para ser mais cítrico, né? Ele tem essas características bastante de... para proporcionar ao ambiente uma energização. Né? Às vezes tem um ambiente de trabalho assim que não tá um pouco carregado, o pessoal anda meio desanimado e tal em si, né? Pode ser utilizado esses tipos de aromas para fazer essa abertura do ambiente, né? É um produto também que a gente pode utilizar para presentear final de ano, né? Bastante gente se forma, né? Formatura, ou senão tá trocando de emprego, tá mudando de cidade, vou te desejar sucesso, enfim, né? Às vezes a gente fala com palavras, mas não tem um produto, foi pensando nisso que a gente desenvolveu, né? Não tem um produto específico para isso. Então acho que assim a gente tem um produto bem bonito e que consegue atingir essa parte psicológica também dos desejos que a gente tem de final de ano, né? Cheirinho já ficou no ar. E também tem um outro aroma que não está aqui na mesa, mas enfim, a gente pode depois mostrar, já está mostrando a imagem, que é o aroma aquele de coco, né? O coco agora está se usando muito, não só como aroma, mas também na alimentação, né? Isso, por que o coco voltou agora? É uma coisa tão antiga, né? O cheirinho de coco. Antigamente, né, tu usava mais o sabão de coco do que os outros sabões e tal. Por que que tá voltando tão forte isso também na aromaterapia? Na aromaterapia, utilizamos assim, esses aromas mais gourmet, geralmente combinado com algum outro aroma mais cítrico. Por exemplo, na nossa linha a gente tem o verbena com coco. O verbena, ele tem a característica de expansão do aroma por ser mais cítrico, ele tem uma penetração melhor no ambiente. Já o coco entra na fórmula para fazer essa, deixar um aroma mais confortável, quebrar um pouco daquele cítrico tradicional de um capim-limão, por exemplo. Quando a gente adiciona um coco, ele dá essa harmonização dentro da fórmula. Então, algum perfume que seria aquele que tu chega no local e sente, tem um aroma, mas não é tão agradável. Quando a gente coloca algum aroma gourmet como coco, como baunilha, por exemplo, ele dá essa harmonização e fica um perfume mais agradável, para se permanecer mais tempo naquela região ali. Então o coco ele tem essa característica, por isso que ele está voltando à moda agora. Como a aromaterapia está crescendo, tem muitas lojas utilizando, empreendimentos comerciais, tem que ter alternativas para que bastante pessoas consigam usar de maneira a não ficar enjoativo. Né? Porque qualquer aroma, a partir de certo tempo, nosso cérebro tende a associar e querer e não sentir mais ele. Por isso que a gente compra um perfume, né? E o perfume começa a usar, a gente vai se acostumando com ele, e quando vê, o perfume não fixou. Às vezes não é isso. Às vezes a gente acostumou com aquele aroma. Exato. Né? Então tem essa questão, né? E daí exagera na quantidade de perfume, né? E aí as outras pessoas é que sofrem. E outra coisa também desses aromas gourmet é que eles não interferem na... Por exemplo, quando tu tá numa refeição, às vezes eles se espalham. Claro, tu não pode colocar e já logo sentar e fazer a refeição. Mas depois que ele se dissipa no ar, ele não interfere mais no sabor também, né? Ele se dissipa, tu tem um leve, um cheirinho bom, agradável, que também tira um pouco do cheirinho, às vezes, da cozinha, da gordura, mas ele não interfere no paladar. Então tá, pessoal, então eu conversei aqui, muito legal sobre aromas, e quem sabe criar um aroma aí, né? Vamos conversar. A gente vai para um breve intervalo agora, e daqui a pouquinho a gente volta com mais entrevista aqui no Cá Entre Nós, falando sobre empreendedorismo hoje, especialmente. Até daqui a pouco. So that I never feel alone again. They've always been.